Bem, pessoal, vamos falar da BTT, da BitTorrent, essa simples super moedinha cuja mineração vai ser o simples armazenamento de dados. Qualquer um que tiver qualquer capacidade de armazenamento de dados vai poder ser remunerado pela BTT, que vai descentralizar o arquivamento em nuvens. A BTT, ela sangrou muito, ela fez transpassar o canal de Keltner para cima da nuvem de Shimoku, porém ela cedeu à força gravitacional da nuvem e agora nesse momento o canal ameaça embicar aqui para baixo da nuvem. O papel nesse momento está visitando a banda inferior do canal de Keltner, abaixo da nuvem de Shimoku, em franca congestão. Eu não acho que a BTT vá corrigir muito mais não. Ela já deu compra nesse meu indicador aqui, mas agora ela vai enfrentar a resistência aqui porque ela foi para baixo da nuvem de Shimoku. Ela deve enfrentar uma resistência a 0071 e a própria furada da nuvem ali a 0072. O papel está em franca congestão porque as amplitudes das ondas do squeeze estão cada vez menores. Isso indica congestão. O papel, na verdade, está sofrendo, pessoal, para transpassar de baixo para cima a MM200, a média móvel de 200 períodos. Vocês percebam que a BTT teve dificuldade para cruzar de cima para baixo a MM200, tentou uma vez no dia 14, tentou de novo no dia 16 e conseguiu furar de cima para baixo no dia 17 de abril. E aí ela sangrou muito, corrigiu mais de 50% em relação ao topo em 0,013, chegou a 0,042. E agora, pessoal, ela está penando para conseguir furar de baixo para cima a média móvel de 200 períodos. E agora ela tentou dia 27 duas vezes, tentou no dia 30, tentou no dia 1º de maio, agora de 2021, e cedeu a essa super resistência que é a média móvel de 200 períodos, e agora está congestionada levemente abaixo do setor vermelho da nuvem de Shimoku. O TRIX permanece ainda na linha mediana da métrica. Ainda não confirmou que o transpasse para a banda inferior está bem ali na linha mediana da métrica, indicando congestão. Não há controle do preço nem por vendedores nem por compradores. O preço está literalmente congestionado. Mas a gente pode fazer uma análise aqui, uma análise técnica subjetiva aqui, e ver que o preço está formando uma espécie de cunha, né? Que provavelmente vai explodir para cima, pessoal. Porque a BTT vai acompanhar esse bull run das altcoins. A totalidade das altcoins, que é a totalidade do mundo cripto com exclusão da BTC, está vivendo um verdadeiro bull run em 1 trilhão 154 trilhões de capitalização. E vocês vejam que a totalidade do market cap das altcoins está se mantendo bem acima, na banda superior do canal de Keltner e bem acima da linha superior da nuvem de Shimoku, o que denota que a BTT não vai encontrar dificuldade e deve acompanhar esse bull run das altcoins. Tá bom, pessoal? Se eu encontrar algum outro papel com um ponto interessante de entrada, eu volto a reportar. E se alguém tiver alguma sugestão de análise de algum papel, pode deixar nos comentários abaixo que eu faço sem problema, tá, pessoal? A BTT, então, em resumo, está congestionada, mas deve explodir essa cunha para cima. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto. Grande abraço.